Cuidado, a dengue mata. Com o avanço da dengue, o Brasil pode atingir números assustadores de casos neste ano. Se a gente não cuidar, o Ministério da Saúde estima um triste recorde para 2024. Mais de 4 milhões de pessoas infectadas. Assusta, né? Combata o mosquito, elimine possíveis criadouros. A vida agradece. Brasil Central contra a dengue.